Aí, ó, galera, ó. E aí, galera, tudo bem com vocês? Bora pescar? Estamos voltando na beira do rio aí, ó. Eu, o amigo Samurai e o amigo Guilherme. Tudo bem, galera? Tudo certo? Pescador de Dourado e o pescador de Jundiá ali, ó. Aí, ó. Reforço hoje, né? Reforço. A última pescaria deu boa, né, Samurai? Graças a Deus. Deu banana, deu peixe frito e deu peixe também, né? E hoje a gente veio pescar, galera. Se a gente pegar um peixe, a gente vai assar aqui, ó, na beira do rio pra vocês. Antes de começar o vídeo, nosso amigo Samurai tá começando um canal novo aí. Vou deixar o link na descrição. Mais pra frente nos vídeos eu vou falar aí, o canal dele é de churrasco, voltado pra comida, eventos. E eu vou deixar o link pro pessoal tá se inscrevendo, pra tá conhecendo o trabalho do nosso amigo Samurai. Então, conto com a ajuda de vocês. Fala um pouquinho, Samurai. É isso daí, que nem o meu amigo Parentes da Pesca falou aí. Meu canal vai ser sobre churrasco, culinária, de tudo um pouco, né? Que o churrasco, aí o pessoal, a maioria sabe assar uma carne, sabe? Mas eu vou estar mostrando desde tempero, de tudo. Aí que nem o Parente da Pesca falou, né? Que se inscreva aí e tal, ele vai deixar aí o link na descrição do vídeo, pra gente poder mostrar aí pra vocês, né? E pode pedir também, né? Tipo, tá pedindo o que vocês querem que eu faça, às vezes, né? Alguma coisa que a gente vai estar lendo e vai fazer. Beleza? Desde já agradeço já a todos aí. Então é isso aí. Tá aí. Conto com a força de vocês. Começar a fazer a montagem do material aqui. Vamos pescar com minhoca, coração de frango. E vou tentar pegar umas iscas aqui, ó. Na varinha telescópica. Pra gente tá iscando aí, pra gente pegar uns peixinhos brutos pra vocês. Se a gente pegar, trouxe uma grelha hoje. Improvisar uma churrasqueirinha ali. E assar pra vocês aí, beleza? Simbora com a gente. Tá aí, ó. Nossa primeira isca aí, galera. Já vou iscar o bicho. Tá aí, ó. Olha que lambari bonito. Cortei o lambari aqui, galera, ó. No meio, porque o anzol é pequeno. Iscar o bicho aqui, ó. Peixe vir juntar aqui, já era. Colocar uma minhoca aqui agora também. Não dá para deixar de trazer, porque é universal essa isca. Aí, ó, galera, ó. Peguei na boca já, começamos bem, graças a Deus, No coração, Samurai? No coração de galinha, aí, ó. Tá aí a isca aí, ó. Aí, galera, Começamos primeiro peixe. bem já. Graças a Deus. Graças a Deus. Vai vir muitos desses. Tomara. Já vou deixar meio do jeito aqui, galera. Churrasqueira, ó. Improvisada aqui, ó. Se a gente pegar mais peixe pra gente assar. Lenha tem bastante aqui, ó. Jogada no chão. Já saiu um mandinzão top. Lenha nós tem. Improvisemos ali. E se nós pegar mais, é nós que assa. Esse local aqui, ó. É o local das bananas. Isso aí que tava enroscado aí, ó. Mas um carazinho. Veio. Olha o tamanho do mandinzão, ó, galera, ó. Olha que beleza aí, ó. A minhoca. Tá aí, ó. Bonito. Vai pro fogo daqui a pouco. Tá aí, ó. Mais um bruto. E a galera tá aí, ó. Churrasqueira já tá no jeito. Perdeu ou não? Veio. Veio? Aí sim, nem desliguei a câmera aí, galera, ó. Escapou não. Vou fazer ondinha. Tá aí, ó. Aiza, Samurai, rei da Joana. No coração, hein? No coração a Joaninha atacando aí. Mas tá bom. Tá bom, é peixe. É peixe. Vamos arremessar de volta e já colocamos outra minhoca. Por enquanto bem fraco, galera. 2 mandinhos, um caralho e uma joaninha aí. E a gente vai estar limpando aqui para assar na beira do rio. E contar com a sorte, ver se a gente pega mais algum aí. Pegar mais algum a gente vai mostrando para vocês aí. Mas hoje bem fraco. Então aí, ó, a galera tá lá, ó. Só fazer a limpeza dos bichos, tratar eles e meter na brasa e fazer o fogo.
Olha aí, ó, já abriu o primeiro mandim. Só jogar um salzinho por cima, colocar na grelha e já era. Olha aí, galera, nosso peixe tá limpo aqui, ó. Uma joana, com 2 pintadinhos, 2 mandinhos, né? E o carazinho. E a gente vai ver se pega mais algum aí. Acender a fogueira, temperar, jogar só um salzinho por cima, um limãozinho e já era. Aí sim, até que enfim mais um. Bonito, hein, Samurai? Opa, esse sim! Tamanho de chineludo, galera. Tamanho do pintadão aí. Esse vai pro fogo também. Vai pra brasa também, esse já. E não se esqueça, galera, se inscrever no canal do nosso amigo Samurai aí, viu? Vídeo toda semana aí. Deus quiser. Tá aí, ó, vai pro fogo. Os outros aqui, ó, tá aqui, ó, temperadinho. Já vamos limpar aquele dali, fazer o fogo ali pra vocês. E colocar aí. Falta o nosso amigo Guilherme lá, o Piado Dourado, pegar um peixe, até agora nada, né? Ah, tá, aí sim. Tá aí, galera, nosso fogo tá feito aí. Deixar fazer uma boa de uma brasa, coloquei uns gravetos. Colocar uma lenha grossa agora. O peixe tá temperado, os piados estão pescando aí, tenteando mais peixe. Por enquanto só o nosso amigo Guilherme não pegou nada, tá difícil. Tá meio triste ali, chorando. Ele é diferenciado, né? Ele pega os mais brutos sempre, né? Então... Pegou um douradinho lá esses dias, mas não sei se aquele dourado não tava doente, se ele não pegou na tarrafa e enroscou no anzol, galera. Olha a cara dele disfarçada, ele vermelhou lá, ó. Tamo aí, ó, o fogo tá feito então. Tá aí, ó, nossos mandinhos. Os peixes tá no jeito, tudo temperadinho. Daqui a pouco vai pra brasa. Aqui pegou agora? Ah, não acredito. Conseguiu pegar o primeiro então, Guilherme? Vamos ver o que que é aí, galera. Olha, pescador bruto. Yeah. Cuidado com o ferrão disso aí. Tá aí, ó, mais um broto. Show de bola, galera. Até que enfim, né? Falei que era diferenciado, sempre pega. Ah, tem que pegar, né? Tem o nosso fogo aí, ó. No tipo aí, galera. No tipo. Peixinho tá aí, já vai pro fogo, só esperar baixar o braseiro aí. Deu umas beliscadas bonitas lá, ó, naquele lá, no lambari, mas só deu umas cabeçadas e já parou. E é aqui assim, ó, nós é assim, ó. Negócio bem simples, bem rústico. E graças a Deus, agora começou a entrar os peixinhos. Começou a entrar na parte da noite, os bichos começam a aparecer. Nós chegou aqui, era mais ou menos umas 4h30 da tarde. Agora é 6h20. Tamo aí. Olha aí, galera, pensei que era um enrosco que tava vindo aí, ó. Mais uma bocuda. Tá aí a maior joana aí, galera. Tamo voltando ativo aí, porque você tá tomando meu título aí de Rei da Joana. Pois é, não fica esperto não pra ver. Tá aí, galera, ó, mais uma brota. Tá aí, ó. Hora de colocar nosso peixe na grelha aí, galera. Tá aqui, ó, do jeito aqui, ó. Dá uma ajeitadinha aqui. Olha aí, ó. Hoje peixe assado. Fazia tempo que o pessoal queria ver um vídeo desse aí, ó. Então tá aí. Estamos pagando a dívida pra vocês aí. Fazendo aquele peixinho assado na beira do rio. Que puxada foi essa, cara? Tomara que volte de novo, que essa foi violenta, hein? Cara do céu, dobrou bonita a vara. Tomara que volte. Meu Deus do céu, daquele lado agora? Tomara que venha. Aí, galera.
Agora tá os dois ali na expectativa. Tomara que não perderam a puxada, viu? Tá no lambari. E nosso peixe tá aqui, ó. Coisa mais linda do mundo. Perdeu o samurai. Galera, não deu tempo, mas pensa numa puxada violenta que deu aí. E essa dali, ó. Onde tá o nosso amigo Guilherme, ele parou também. Tudo no lambari, viu? Tô achando que esse anzol é muito pequeno. Pequeno anzol. Mas é isso aí. Um iscar de volta e colocar na água. Tá beliscando. Veio! No coração, galera. A isca que tá matando a pau hoje aqui na pescaria, viu? Opa! E pro enrosco aí. Vamos ver o que que é. Olha aí, ó. Tamanho do broto, ó. Olha aí, ó, que bichão bonito. Mais um. Graças a Deus, né, samurai? Vamos pegar um aqui, passar na beira do rio. E outro para levar para as namoradas. Exatamente. Os namorados estão esperando. Ah, galera, lembrar vocês aí, todos esses vídeos que a gente está fazendo aqui foi gravado antes do período da Piracema. A gente tem 70 vídeos para soltar no canal aí e foi feito antes do período da Piracema. Então, pessoal, vai ver a gente soltar vídeo aí nesse período aí até dia 1º de março, acho que, se eu não me engano, que acabe. São todos vídeos que foi feito antes desse período, beleza? Então tá aí. Galerinha, acabei de virar o nosso peixe aí, ó. Agora eu tô usando o auxílio da lanterna do celular aí, que a noite chegou, ó, os piata aí. E a gente tá perdendo bastante puxada no lambari como no coração aí, viu? Vou mentir pra vocês não. Aquela puxada que eu falei do anzol do Guilherme lá antes estourou. Eu desliguei o celular, fui iscar o outro ali, acabou estourando. Pode ser que seja traíra aqui, deve ter cortado. E olha como é que a gente tá ficando nosso peixe aí, ó. Olha aí, ó. Show de bola, hein? Top mesmo, improvisado aqui, ó. E é isso aí. Pelo jeito é peixe bom, galera. Ó, mandinzão no lambari, hein? Olha o tamanho do broto. Sim, hein, samurai? Aí. Graças a Deus sendo boa de novo a pescaria. Esse lugarzinho aqui, quando não deu peixe, deu banana, mas agora tá dando peixe. Abençoado esse lugar aqui. Abençoado esse lugarzinho, verdade. Tá aí, ó, mais um. Mais um bruto aí que é pras namoradas agora, né? Opa, levar pra elas também, né? Pra elas também. E veio, galera. Ó. Tá aí, ó. Como é que pode, né? Tá saindo bastante mandinha aí, né, samurai? Tá saindo bastante mandinha. E no coração, né? Isca, coração de frango, né? Coração de frango, galera. Tá aí, ó. Isca nova, bem dizer, porque comecei a pescar há pouco tempo, né? Tá aí, ó. Mais um. Mais um, graças a Deus. Estamos pegando peixe. Show de bola. Show de bola. Tá aí nosso peixe assado. Vou tirar ele agora. Mostrar pra vocês aqui. Vamos degustar essa delícia aqui na beira do rio aí. Tá aí, galera. Peixe assado. Agora chamar os companheiros aí pra comer. E dar uma pescadinha que daqui a pouco a gente vai pra casa aí, que a noite chegou. Servidos? Limãozinho do mato aí, um limão rosa. Bora experimentar. Já que os companheiros estão com vergonha, galera, já peguei um aqui, ó. Jogar um limão do mato, ó. Espremer por cima aí, ó. E experimentar. Show de bola. E aí, samurai? Experimentar o bicho aí? Como é que tá aí, Guilherme? Show de bola. Bom? Não vamos falar que faltou cerveja hoje, né, galera? Meu Deus. Não vamos falar porque esse feriadão aí foi bicho feio, né? Aí sim. Tá aí, ó. Uma delícia. Comeu o peixinho aí, ó. Quem nunca fez, falo pra vocês, viu? Faça. Aproveite a vida. Pegar mais um pedaço aqui, ó. Mais um limãozinho. Aqui, ó. Só tirar os pedaços assim, ó. Olha pra vocês verem.
top. A pescaria tá show de bola hoje, hein? Show de bola, graças a Deus. Saiu uns peixinhos, saiu peixe assado, né? Não saiu banana só, né? Hoje não saiu banana. Não. Dá uma revistada aqui, galera, pra ver como é que tá. Pescaria hoje top, viu? Direito a peixe assado aí. Ficou uma delícia. Show de bola mesmo. Olha, a quantia de pernilongo. Será que tem? Bastante, né? Olha aí, ó. Tá aí a isca ainda. O pessoal tá ali terminando de comer. A pescaria foi show de bola. Galerinha, estamos recolhendo o material e vamos pra casa. Agradecer ao amigo Samurai mais uma vez com a gente aí. Que nem eu falei pra vocês, vou deixar o link do canal dele na descrição pra vocês. Agradecer ao amigo Guilherme também. Tá junto com a gente e a gente vai pra casa. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, deixa aquele like, se inscreva no canal e até a próxima. Se Deus quiser. Valeu!